bem, amigos? Trazendo aqui para apresentação mais um Estou Chegando. Esse aqui é, vamos dizer, é um brinquedo de gente grande, né, amigos? Quem já não teve, às vezes, o desejo de brincar de DJ, né? Eu acho que esse mixer da Gemini, amigos, é um dos mais conhecidos aí de quem atuou na área como DJ, porque realmente ele é muito completo, amigos, e acho que era tipo um, se não for o top, é um dos tops dessa época aqui dos vintages, tá? Ele é um, como diz aqui na descrição, é um pré-amplificador mixer digital sampler memory banks. Ou seja, ele tem um banco de memórias que ele grava trechos de música, tá? Até 12 segundos ele grava e depois você pode estar repetindo durante a execução da música, fazendo as mixagens, né, através dos canais. Ele tem canal 1, 2, 3 e 4, entrada para dois toca-discos, fono 1, fono 2 e entrada line, que seria as entradas normais. Pode se ligar CD, tape deck, MD, qualquer outro aparelho que tenha a conexão normal, né, que entraria na entrada auxiliar do amplificador. E tem uma série de recursos, amigos, que eu particularmente eu não sei mexer em todos, tá? O técnico me explicou um pouquinho. Esse aparelho nem precisou ir para revisão, que ele está funcionando perfeitamente. Mas como o técnico já tinha conhecimento, ele que me explicou algumas funções para que eu pudesse estar apresentando aqui, amigos. Realmente é um brinquedo muito divertido, tá, amigos? Ele tem dois equalizadores, pro canal esquerdo e pro canal direito, tá? Aqui temos as chaves que seleciona ou entrada fone ou entrada line. Aqui seria fono 1, fono 2, tá? Aqui tem entrada para microfone, que pode ser selecionado microfone 1, microfone 2. A entrada do microfone 2 seria na parte traseira. Aqui são os potenciômetros de volume, aqui seria do microfone. Tá, amigos? Então tem muitas funções aqui que eu vou até pedir desculpa, mas eu não sei explicar, porque realmente é muita coisa e só quem conhece sabe o quanto é completo esse aparelho, tá? Além de ser muito bonito, né? Então vou estar fazendo uma brincadeira aí, amigos. Vou estar tentando fazer uma mixagem, uma virada, como falavam antigamente. Mas não é para estar julgando como é que vai ficar o resultado, tá? Se vai ficar perfeito ou não, porque não tenho essa prática aí. Então vocês desculpem aí se não sincronizar direito, tá? Eu vou estar utilizando junto aqui o CD-DVD da LG, tá? Que seria aqui no canal, no canal 2, tá? Aqui tá o canal 1, entrando o BT Music Player aqui no canal 1, tá? No canal 2 vai estar entrando o CD Player da LG, tá? Então vamos lá, eu vou estar dando play aqui, se eu achar o controle aqui. Vou estar dando play aqui no CD, tá? Já dei o play lá, vou aumentar um pouquinho o volume. Aqui tem esse controle de fader, tá? Que ele vai mudando de um para outro. Agora, amigos, eu vou tentar gravar um trechinho dessa música no sampler, tá? Vou estar ligando aqui para gravação. Vou selecionar 12 segundos. Vai ligando para gravação aqui. Apertando esse botão para começar a gravação. Aqui no canal 2. Canal 2. Apertando a gravação.
Agora está gravando, tá? Durante 12 segundos ele vai gravar esse trecho da música, que depois pode ser repetido infinitamente pelo sampler, tá, amigos? Já gravou? Então vou colocar aqui no modo repeat. Vou dar o start aqui. Aí, aqui ele fica repetindo, tá, amigos? Ele vai ficar repetindo esse trechinho aqui, ó. E tem controle de velocidade, tá, amigos? Como se fosse um controle pitch, tá? Agora aqui mixando com a música original. Agora eu vou estar desativando aqui o sampler. Agora eu vou estar passando para a música do Bluetooth, tá? Fazendo a mixagem aqui. Ligando o efeito do sampler novamente. Agora está no CD, tá, amigo? Voltando novamente aqui pro Bluetooth. Ligando o sampler novamente. Desligando. Os equalizadores, amigos. A interrupção.
interrupção é do, da própria música, tá, amigos? Amigos, pode ser gravado sampler, né, que seria amostras de 2 segundos, de 2 segundos, de 3, de 4 e até de 12 segundos, tá? Aqui são, podem ser obtidas do canal 1, 2, 3 e 4. Aqui tem saída para fone de ouvido, controle de volume no fone de ouvido. Como eu falei, amigos, peço até desculpas que são tantas funções que eu não sei explicar todas, tá? Quem é da área com certeza conhece esse equipamento, mas como eu falei, é muito divertido e dá pra fazer muita coisa bacana nele, tá? Nele. Aqui já fiz uma outra passagem aqui, ó. Não é tão difícil quanto parece, né, amigos? Amigos, apresentei aqui, ou pelo menos tentei apresentar aqui, uma parte dos recursos desse excelente aparelho, que era aí a coqueluche dos DJs, e pode ser ainda, né, amigos? É só uma questão de voltar no tempo e curtir esses aparelhos aqui. Esse aqui é um aparelho importado, né? A marca Gemini já é muito conhecida na área profissional, na área dos DJs, né, que fazem essas viradas maravilhosas antigamente, e era com esses aparelhos, tá? É só dar uma olhadinha na descrição, vai ter mais algumas informações lá. Realmente é um aparelho bem bacana, amigos. Dá pra fazer muita coisa bacana nele, além de ter uma excelente qualidade, né? Ok? Então aqui eu apresentei junto com o BT Music Player da Suzuki e o amplificador da Cygnus, o PA400. Ok, amigos? Me desculpem aí se eu não consegui transmitir tudo aí, todos os recursos dele, mas realmente teria que ser alguém que conheça muito mais do que eu. Apenas fiz o básico aqui, pelo que o técnico também me explicou, tá bom? Então é isso, amigos. Se gostaram, deixe seu like. Se aprovar esse conteúdo, se inscrevam. Aqui tá a forma de contato. Como eu falo, né, amigos, nesse canal somos todos vintage, e vintage é tudo de bom. Um grande abraço a todos e até a próxima, e vamos curtir mais um pouquinho antes de estar finalizando esse vídeo.